Gente, é uma bolacha fofinha. Que delícia. O sabor é perfeito, divino. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero em Deus que sim. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a este canal. Hoje trago para vocês essa receita de bolacha de coco, que é surpreendente o sabor. É uma bolacha para ser degustada no lanche da tarde, no café da manhã. O sabor dela é maravilhoso. Como ingredientes, eu irei usar uma colher de chá de sal, uma colher de café de fermento para bolos, 80 gramas de coco ralado. Esse é desidratado, mas você pode usar o coco fresco. 4 colheres de sopa de açúcar, 3 colheres de sopa de margarina, um ovo e 375 gramas de farinha de trigo. Vou usar também 100 ml de leite de coco. Estou usando desse que compro no supermercado. Se você tiver fresco, melhor ainda. Irei adicionar a margarina, coloco as 4 colheres de sopa de açúcar, o ovo e o sal. Mexo tudo. Nessa receita, estou usando 4 colheres de sopa de açúcar, porque o coco que irei utilizar é um coco adocicado. Coloco esse coco aqui. Coloco 80 ml de leite de coco. Envolvo tudo. Essa receita é prática, rápida e uma delícia. Muito fácil de fazer. E aqui, nesses 375 gramas de farinha de trigo, já posso utilizar o fermento. E agora, vou envolver tudo. E aí, eu vou dispensar a concha e envolver com as mãos. Envolvi, tudo muito bem envolvido, olha como fica essa massa. Olha. Essa massa fica semelhante à massa amanteigada, olha. Por conta do leite de coco, é uma delícia. Deixei passar 5 minutos essa massa descansando. Colocar um plástico para abrir essa massa. Com a ajuda de um rolo, abre essa massa. Abri essa massa e daí eu não deixo essa massa muito fina. Tem um cortador, daí eu vou cortar toda essa massa. Irei utilizar dois, um maior e um menor. Cortei, tenho uma forma untada e polvilhada. Eu reservo essas partes para reabrir novamente. Pego, dou uma arrumada e coloco na forma. Vou fazer isso em toda a massa. É uma massa ótima de se trabalhar e muito saborosa. Olha só. Fiz essas daqui, olha a espessura dessas. E vou fazer essa daqui um pouco mais grossa, porque daí quando você for fazer, você escolhe se você quer ela mais fina ou ela mais grossa. Você vai escolher, porque aqui você vai ver já a diferença de como vai ficar. É uma massa, ó, que você manuseia ela com muita facilidade, porque ela fica maravilhosa de se trabalhar. Como eu usei esse cortador maior, eu pego esse menor e vou fazer uma marcação aqui, ó. Nessa marcação, quando eu usei o coco, eu deixei 10 gramas para colocar um pouco de coco aqui em cima. Isso aqui é bem opcional. Você só põe se quiser,
Mas fica uma delícia. A criançada aqui ama. Não só a criançada, os adultos também. E assim eu vou fazer em todas essas bolachas de coco que são maravilhosas. E aí fiz em todas essas bolachas, olha a lindeza. E agora eu vou levar ao forno que está sendo pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 20 minutos ou 25 minutos. Ó, fiz uma pequenininha e para não perder nada, porque a massa é maravilhosa, ainda fiz uma bolinha aqui, ó. E aqui nessas eu vou fazer o mesmo procedimento. E aí, gente, o coco que eu deixei foi à conta. Então, quando você for fazer, você deixa um pouco mais, reserva um pouco mais de coco. Olha, foi a conta. Inclusive, não coloquei nessa pequenininha. Olha só. Se você gostar dessa receita do dia de hoje, desse conteúdo, eu te convido a dar uma força toda especial para o crescimento do canal, a inscrever-se, deixar o teu like, ativar o sininho das notificações, a compartilhar essa receita, a fazer aí degustar com a tua família. Que essa receita eu tenho certeza que você vai amar. Fácil, prática e uma delícia. E aí, gente, eu acabei de tirar os biscoitos do forno. Esses aqui assaram os primeiros, foi o que eu fiz massinho. Vocês não têm noção do cheiro de coco que está aqui na minha cozinha. Passaram 25 minutos no forno. Olha a delícia. Se você não usar o coco adocicado, usar o coco natural, você na receita põe 5 colheres de sopa de açúcar e não 4. Esses foi o que fiz com a espessura mais larga. Olha a lindeza. Olha. E aí, uma dica, gente. Quando eu coloquei esses aqui maiores, com o cortador menor, eu aprofundei mais. E aí ficou essa marca bem detalhada que deixou o biscoito, a bolacha, como você queira pronunciar, mais bonita. Essa daqui, como fiz apenas uma marcação, olha como ficou. Preferi essa aqui. E você? Mas o sabor é o mesmo. Gente, é uma bolacha fofinha. Que delícia. Gente, essas bolachas é uma delícia. Se você fizer, eu tenho certeza que você vai amar. Super recomendo para o lanche da tarde, o café da manhã. Não fica aquela bolacha doce, fica no ponto exato. Uma delícia. O sabor é perfeito, divino, maravilhoso. E aí, se você gostou dessa receita do dia de hoje, se inscreve aí no canal, ativa o sininho das notificações, deixa o teu like, dá essa força aí para o crescimento do canal. Ficarei feliz se você ajudar o canal a crescer. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.